Tia, eu não sei se é na tia, mas tá fazendo tipo um barulho de água. Não, é aqui na tia. Mandei, tia. Vamos desligar os microfones. Vamos deixar os microfones ligados só na hora de vocês. É... Quem foi que deixou o meu ligado? Fazer perguntas. Vamos lá? Desliga, por favor. Muito bem. Então, vamos lá. Primeira questão. Relacione as colunas sobre o que herdamos da presença do negro africano no Brasil. 1. Técnicas. Manejo da agricultura e da mineração e etc. 2. Na alimentação. Vatapá, acarajé, azeite de dendê e etc. 3. Religião. É, Umbanda, candomblé e etc. 4. Música. É, batuques, samba e etc. 5. Vocabulário. Mandinga, cafuné, quilombo e etc. Ok? Então, a colunazinha ficou. 4. Agora pode repetir? Pode repetir? Posso, posso sim. Então, vamos lá. A técnica. Manejo da agricultura ou da mineração. 2. Na alimentação. Vatapá, acarajé, azeite de dendê e etc. 3. Religião. Umbanda, candomblé. 4. Música. Batuques, sambas e etc. E 5. Vocabulário. Mandinga, cafuné, quilombo. Ok? Voltei, tia. Me removido da reunião. Ó, a coluna fica 4, 3, 2, 1, 5. Ok? Muito bem. Vamos para a questão 2. Complete o infográfico escrevendo como os africanos fabricavam muitos de seus instrumentos musicais. No primeiro, o que, é que a gente vê no primeiro quadrinho? Os escravos. Tia, diga. Tia, eu coloquei que eles derrubavam os troncos, aí isso. Depois cortava em partes iguais, depois tirava o interior e colocava uma pele de animal como membrana. Tia, exatamente isso. Eu botei assim. Eu botei em volta do Caio, tia. Não tem condições de três pessoas falar ao mesmo tempo, porque senão ninguém não vai entender. Então, um de cada vez, Renan, pode fazer a sua leitura. Eu botei assim, tiravam as árvores... Cortavam para dar um espaço, cortavam a parte interna e utilizavam pele de animais. Muito bem. Tia, eu estou saindo para não ficar travando direto. Ok. Então, muito bem. A primeira, até porque, gente, está aí o desenho mostrando. Vocês teriam só que escrever. O primeiro quadrinho, os escravos pegavam as árvores, cortavam, né, para dar espaço. Na lavoura, era isso que eles faziam? E com o tronco, Tia, os troncos eram cortados, diga. Assim, ó, cortavam as árvores, cortavam ela ao meio, ou em três partes, deixavam ela oca e amarravam uma pele de animal. Muito bem, só isso, até porque, como a tia estava dizendo, tá aí a figura mostrando, né? O infográficozinho é bem claro, era só para vocês escreverem o que estava acontecendo. Ok? Muito bem. Questão 3. Observe imagens da vida dos escravos no Brasil e escreva sua opinião sobre esse acontecimento histórico. Agora, tia, posso falar a minha resposta? Pode. Um de cada vez, ok? Um de cada vez. Vamos começar pela Esther. Tia, posso falar a minha também? Gente, é como eu disse, eu vou ouvir de todo mundo, mas tem de desligar os microfones, que é um de cada vez. Ok? Eu vou dizendo quem que vem, tá bom?
Vai lá, Ashley. Minha opinião é que os negros deveriam ser tratados com mais respeito. Muito bem. Excelente a resposta, ok? Parabéns. Kaique? Que? Pode ler. Achei incorreto, porque nós não devemos ser escravos de ninguém. Devemos viver do jeito bom, cada um tem sua vida própria. Devemos ser respeitados do mesmo jeito que os outros. Ok, muito bem. Nós temos direito à liberdade, não é isso? Caio queria fazer a leitura. Pode ler, Depois Pablo. Leia, Pablo. Eles deveriam ter mais respeito por tudo que eles já fizeram. Ok. Bianca queria ler, Bianca? Não, mas eu vou mesmo assim. Eu também já acho. A minha opinião sobre a escravidão era que ninguém deveria ser tratado como os escravos eram tratados naquela época. Ok, muito bem. João Mateus, Pedro, você quer filho. Ler, por favor? João Pedro, quer ler? Sim. Sim. Importante, muito bem. Importante para o desenvolvimento do Brasil e para a formação de nossa cultura. Porém, é uma mancha na nossa história. Escravizar, maltratar e explorar um povo inteiro somente pela cor de sua pele é no mínimo desumano e irracional. Infelizmente, o racismo ainda está bem vivo em nossa sociedade. Temos uma grande dívida com o povo africano. Com certeza, meu amor. Muito bem. Excelente resposta. Okay? Parabéns. Meu. Pode. Que é passando? Eu da Ayrton? Deixa a Bianca terminar, que você começa, ok? Bianca, você queria ler, meu amor? Passa lá, tia. Quer que eu repita? Ah, a Bianca já leu. É a Thaís, né, Thaís? É. Foi um período muito triste da história do Brasil em que o branco humilhava o negro simplesmente por causa da sua cor. Ok, muito bem. O Dayrton? Eu coloquei assim, eu acho que ninguém devia ser submetido a isso, porque todos devemos ser tratados iguais. Ok, muito bem. Todo mundo botou excelentes as respostas, ok? Pode ler, leia, pode ler. Acho errado, porque não tem problema se a pessoa é escrava, todos nós somos iguais. Ok, excelente, muito bem. Então a gente vai dar continuidade, hoje a gente vai falar sobre a literatura africana, não é isso? Então, a literatura africana, gente, ela não é diferente da religião, ok? A literatura africana, ela também é fortemente ligada à tradição oral. Posso ler? É o Dayrton. Faça a leitura, por favor. Sim. A literatura veio junto com os africanos porque era predominantemente da tradição oral. Assim como a música, a literatura está presente em inúmeros momentos, marcando a vida das pessoas, tais como nascimentos, casamentos, cultos, festas. Ao contar histórias, manteve-se como algo permanente e as ou amas desenvolveram no imaginário infantil muitas dessas histórias trazidas com a oralidade. A literatura. Pode parar. Ou seja, gente, como a tia tinha falado anteriormente, a literatura africana ela é totalmente voltada para a oralidade, né? Desde os seus contos, né, de história, como eles falam aqui, no imaginário infantil, nas suas crenças, no contar de história, nas celebrações, né, de nascimento de criança,
de casamento, de cultos, né, ou outros tipos de festas que eles praticavam, então ali eles já manuseavam a sua literatura, ok? O Pablo queria continuar, né, Pablo? Uhum. A produção literária... A literatura africana. Peraí, segundo parágrafo. A produção literária com essa característica, em geral, associa a poesia... Ah, peraí, amor, Pablo. É no segundo parágrafo que inicia. A literatura africana. Literatura africana? Eu não sei achar. Segundo parágrafo. Pablo, tá embaixo de imaginário infantil. Achou? Aham. Uhum. Assim como indígena, está baseada em oralidade, ou seja, a literatura. A contação é um fator determinante. Pode continuar? Pode. A produção literária com essa característica em geral associa a poesia à música. Nessa produção literária musical está presente em cantos correspondentes a diversas situações, trabalho, lazer, religião, etc. Pode continuar, meu amor. Muitos contos populares, provérbios e palavras de origem africana vêm sendo resgatados por pesquisadores, mas se conservam também cantos tradicionais, tanto da natureza e história, religiosa, como recreativos e de provocações, são comuns ainda os cantos com um desafio. Entre dois participantes, há o som de viola, rabeca, ganza, padeiro e outros instrumentos de percussão ligeira. Há uma grande variedade de gêneros que talvez supere a quantidade de gêneros da poesia escrita praticada no Ocidente europeizado. Não entendi essa palavra. Ok. Gente, então a gente percebe que a literatura africana, como a gente já viu, a literatura indígena não é tão diferente, não é isso? É uma literatura que é baseada na oralidade, nos seus contos de histórias, né? Na sua vivência, ok? A gente vai já conhecer um texto, né, de origem africana na página seguinte. Mas antes, eu gostaria que o Renan fez essa leitura da curiosidade que traz o livro. Pode ser, Renan? Qual, Renan? Renan, pode começar. Qual, Renan, tia? Renan Regis ou Renan Matos? É o Regis ou Matos? Regis, Renan, pode ser qualquer um. Qual que tá? O Regis mesmo. Vamos. Não estão disponíveis. Vamos lá, Bruno. Curiosidade. Vamos ver a curiosidade, né? Curiosidade, né? É. Entre as várias etnias que foram trazidas para o Brasil, existia uma parte dos africanos que praticavam e religião muçulmana. Os males, palavra de origem africana, Yoruba, e que significa um muçulmanos. Eles eram escravos africanos, islâmicos, que sabiam ler e escrever. Deixaram os registros da estadia do Brasil e tinham como literatura sagrada os textos do Corão ou Alcorão. Corão, né? Que era um livro
era um livro sagrado para eles, né? Assim como nós temos a Bíblia, o muçulmano tinha o Alcorão, ok? Então, esse tipo de escravos que vieram, né, para o Brasil, eles sabiam ler e escrever, okay? Então, a literatura deles já era baseada não só na literatura da oralidade, né? Então, a gente vai aqui para a página 108, a gente vai conhecer aqui esse texto, né? Que a gente vai ler agora, mas essa atividade vai para casa. A gente vai só ler e comentar um pouquinho, ok? Então, eu gostaria... Tia, pode ler? Pode, amor. Inicia a leitura do texto. A moça e a serpente, não é isso? Então, isso aqui tá travando. É em africana, ok? Ok. A moça e a serpente. Vovó Ussamani, enquanto esperava as crianças pintarem para ouvir sua história, olhava com atenção o rebuliço das mulheres da aldeia, atarefadas com os preparativos do casamento da filha do ferreiro. Ainda bem que ela vai se casar de acordo com os velhos costumes, pensava o avô. O noivo da moça, escolhido pelo pai dela, pagará um bom dote ao sogro, gado, dinheiro e gêneros alimentícios. Vovó Samani não gostava de saber que na cidade grande, depois da independência nacional, as moças já não respeitavam mais essa antiga tradição. E se espantava com o fato de os rapazes não precisarem representar seus sogros para se casarem. Por isso, resolveu contar uma história sobre uma moça que desobedeceu aos conselhos do pai. Havia uma moça que vivia dizendo para as amigas que só se casaria com o rapaz que ela mesma escolhesse, e nunca pelo seu pai. A serpente, enroscada num galho, ouvindo aquela conversa, correu para casa, onde mudou de roupa, transformando-se num jovem forte e bonito, tendo o cuidado de deixar o rabo bem escondido. A moça ficou encantada pelo belo rapaz e foi falar com o pai. Este é que vai ser o meu marido. O pai não gostou nada da atitude desrespeitosa da filha, mas teve que ceder ao desejo da moça e fez o casamento. A casa da serpente ficava afastada da aldeia do sogro. A moça, coitada, passava os dias arrumando a imunda e bagunçada habitação do esposo. Ela queria fugir, mas a serpente tinha um cão, um gato e um galo que a vigiavam dia e noite. E quando alguém tentava se aproximar da casa, eles logo começavam a ladrar, a miar e a cacarejar, avisando a serpente. Ok, Ashley. Deixa outra pessoa continuar a leitura. Pode ser você ou o Daírton? O Daírton? Pode continuar? A moça tinha 4 irmãos. Um adivinho, um caçador, um carpinteiro e um ladrão. Certo dia, o que era adivinho mandou chamar o pai e seus irmãos à sua palhoça. Depois que todos se sentaram, ele disse: por meio de um sonho, descobriu que a irmã tinha sido enganada por uma serpente, disfarçada de gente, e que ela estava sofrendo muito nas mãos do terrível marido. Terminada a reunião, o pai pediu aos filhos que pegassem uma canoa e partissem em busca da irmã. Guiado pelo adivinho, conseguiram remar até o covil da serpente. O irmão, que era ladrão, tinha roubo carne, peixe e milho para distrair a atenção do cão,
o gato e do galo. Enquanto os bichos brigavam pela comida, eles pegaram a irmã e a levaram para o local onde tinham escondido a canoa. À altura, a serpente já sentira a presença dos intrusos e tinha destruído a canoa. O irmão, que era carpinteiro, pegou os pedaços que restaram e construiu outra na mesma hora. Estavam remando o mais rápido que podiam quando viram a serpente nadando velozmente em direção a eles. À medida que ela nadava, a cobra fazia com que as águas do rio ficassem revoltas, atrapalhando a fuga dos irmãos. O irmão, que era caçador, pegou a lança, mas não sabia onde atirar, porque quando ficava enfurecida, crescia na serpente mais 7 cabeças. Em qual delas devo atirar? Perguntou o caçador ao adivinho. Naquela ali, disse o adivinho, apontando com a mão. O caçador, apoiando-se com dificuldade na canoa, que balançava para todos os lados, mirou cuidadosamente e acertou a lança na verdadeira cabeça da serpente. Assim que ela afundou, as águas do rio tornaram-se calmas, os irmãos voltaram a salvo para a aldeia e a moça passou a morar com eles. Ok, muito bem. Então, esse pequeno texto que vocês acabaram de fazer essa leitura é um texto de origem africana. Não sei se vocês já conheciam esse texto. Já conheciam? Alguém já tinha ouvido falar desse texto? Não, nunca vi. Nunca vi. Muito bem, então é um texto de origem, né, africana, né? É uma contação de história, né, que acontecia lá no início, né, quando eles ainda eram escravos, né, no período colonial. Eram as contações de história que eles contavam, que transformou-se em textos literários, ok? Então, nós temos aqui atividade para vocês realizarem da página 108, que vocês acabaram de fazer leitura, até a 111, ok? Certo, galera? Então, a gente termina nosso conteúdo sobre a literatura africana. Alguém quer comentar alguma coisa? Eu queria saber uma coisa. Essa história é bem provável que seja uma lenda, mas, tipo, ela foi inspirada em alguma coisa, assim? É uma lenda africana, meu amor. É uma lenda de origem, né? Faz parte da literatura africana, ok? Tanto que ela tinha sido inspirada em alguma coisa, assim, sei. Nas histórias, de história que eles contavam. Ô, Renan? Fala alguma coisa? Aqui, tia, é que nessa aqui eu não... essa história que ela tem na internet, essa história. Com certeza você encontra lá. Ok? Nós temos em forma de vídeo. Nós temos vários outros textos, né? Se você pesquisar, você vai encontrar vários outros textos, né, de origem, né, africana. Lendas, como também tem o gato e o escuro, né? E vários outros. Ok? Então, fica para vocês realizarem a tarefa da página 108 a 111, sendo que o texto vocês, a gente já leu aqui, mas aí em casa vocês vão ter que dar outra lida, com mais atenção, cada um lê o seu, né? Para poder realizar a atividade, ok? Então, a gente fica por aqui e até a nossa próxima aula, ok? Tchau. Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau, tia. Boa tarde. Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau.
tchau pra todo mundo. Tchau. Tchau, tia. Tchau, tia. Tchau, pessoal. A tia já foi. Tchau, pessoal. Tá bom, tchau.